culpa dele, ó. Volta lá. Lá do início, ó. Tava indo bem, pô. Não tava indo bem? Tava indo bem, pô. Tá. Volta lá. Desgruda a carteira. Você tá filmando o chão, prego. Inventando a bateria, agora tem que lascar aqui. Da hora, hein? Ó! Tá me roscando aqui atrás, pô. Aí, agora sim. Vai.